Desde o início deste ano letivo que o nosso objetivo era apresentar uma proposta de melhoramento das trincheiras, a fim de as tornar visitáveis. Consequentemente, realizámos algumas pesquisas e agora esta visita de estudo. Nós somos o grupo amarelo do 7C e decidimos elaborar os trabalhos das trincheiras para que a Câmara e o Exército vejam como este está degradado e tentem melhorar as trincheiras e que seja património português. Vamos agora elaborar este vídeo e vamos entrar nas instalações e filmar para as pessoas, o público em geral, ver. Tá bom, mano? Isto é a porta que dá entrada às trincheiras. Como podem ver, tem aqui a data e o símbolo do forte. É da data do ano de 1942. Tem uma inscrição que não dá para perceber. E isto é a porta. Então, podem ver, já está num estado avançado de degradação. Já está? Já chega? Ao realizarmos esta visita de estudo ao interior das trincheiras, esperamos sensibilizar a comunidade em geral para o estado de degradação deste património arquitetónico militar. Fala para a forma, depois ajusta as contas comigo. Ai, Jesus, o que vai ser de mim hoje? Agarra-se. À minha direita tem outro corredor que vai dar ao quarto onde guardavam os elementos e munições e armas. E também lá mais ao fundo tem um lugar com mais claridade e era onde estava situado o canhão. À minha esquerda tem aqui que umas escadas, tem mais um pequeno corredor aqui e vamos aqui à esquerda. Vamos aqui à esquerda e temos aqui a descida para outras partes das trincheiras que nós não conhecemos e está encerrado ao público por causa das obras que soterrou aqui esta parte da trincheira. Tem lixo e está ali a entrada. Anda. Para trás. Como, à minha direita, como eu disse anteriormente, temos lá agora o quarto onde guardavam as munições, armas e elementos e o canhão. Vamos ir lá agora ver. Aqui é o quarto onde eles guardavam as munições, as armas e os elementos. E isto está cheio de lixo porque já foram visitar aqui mais. Já viram aqui visitar mais pessoas. Este foi um bocadinho. Sim, senhora. A esquerda é esta. Sim, senhora. A esquerda é esta. Sim, senhora. E a direita é esta. Sim, senhora. Sim, senhor. Sim, senhor. Qual é a tua mão direita, afinal? Oh, se o sargento baralhou-a. Abaralhei. Vá lá para a forma. Depois ajusta as contas comigo. Ai, Jesus, o que vai ser de mim hoje? Agora vamos ir até lá ao fundo, mais uma vez à minha direita, onde está o canhão.
cada lopa. Anda pra frente e mostra que a gente sabe andar na tropa. Com as botas de bazar, são tão grandes e velhotas, que uma volta chega a dar sem esquecer. O que era o suporte para o canhão? Provavelmente para se defenderem de ameaças exteriores e interiores. Com o rapaz quando avança, é sempre com tal jeitinho, que trago na vizinhança todas presas pelo beicinho. E não julguem que me gabo ao mostrar-me tão aflito, se um dia chega a cabo vai ser o bom e o bonito. Toca a marchar, andar a fartar, se és bumulita, galoa pá. Aqui provavelmente este também, este pequeno quarto, devia ser para o mesmo trabalho que o quarto mais além estava, efetuava, e também está em más condições. Caso Zé nunca se ajeita, espaço esquerdo se dizer, vir o centro para a direita. Toca a marchar, andar a fartar, se és bonita da loapa. Anda para frente e mostra que a gente sabe andar na tropa. Com as botas de bazar, são tão grandes e velhotas, que uma volta chega a dar, sem sequer mexer em botas. Com os toques que aflição, quase sempre me desmancho, só não faço confusão, ou ouvido palco ao rancho. Toca a marchar, andar a fartar, se és bumulita, galopa. Anda para frente e mostra que a gente sabes andar na tropa. Com os dados que pesquisamos, concluímos que as trincheiras tiveram grande importância na Segunda Guerra Mundial, ajudando a manter a costa da Madeira numa apertada vigilância. As trincheiras serviram também para guardar peças de artilharia, como espingardas e metralhadoras. Toca a marchar, andar a fartar, se és bumulita da lua, pá. Anda para frente e mostra que a gente sabes andar na tropa. Apesar de todos os nossos esforços e nosso empenho, não nos foi possível concretizar todos os nossos objetivos, mas esperamos, com as imagens deste pequeno filme, chamar a atenção para a necessidade de melhoramento e preservação das trincheiras. Toma a direita é esta. Sim, senhor. A esquerda é esta. Sim, senhor. A esquerda é esta. Sim, senhor. E a direita é esta. Sim, senhor. Para finalizar, resta dizer-nos que foi com muito prazer e entusiasmo que fizemos este trabalho. Vai lá para a forma e depois ajusta as contas comigo. Ai, Jesus, o que vai ser de mim hoje? Tem que tomar-se uma porta. Esse era mesmo, só a partida. Está em mau estado. E aqui, cá embaixo, é onde nós vimos anteriormente aquelas escadas que vêm de baixo para cima. Dá para ver o fosso? Não tenho. Didn't think so. How you doing, young lady? The feeling that you're giving really drives me crazy. You don't have a play about the choke. I was at a loss for words first time that we spoke. You're looking for a girl that'll treat you right. You're looking for in the daytime with the light. You might be the type if I play my cards right. I'll find out by the end of the night. You expect me to just let you hit it, but will you still respect me if you get it? All I can do is try, give me one chance. What's the problem? I don't see the ring on your hand. I'll be the first to admit it. I'm curious about you, you seem so innocent. You wanna get in my world, get lost in it. Boy, I'm tired of running, let's walk for a minute. Miscuous girl, whatever you are, I'm all alone, and it's you that I want. Miscuous
chivalry is dead, but you're still kinda cute. Hey, I can't keep my mind off you. Where you at? Do you mind if I come through? I'm out of this world, come with me to my planet. Get you on my level, do you think that you can handle it? They call me Thomas, last name Crown. Recognize gang, I'ma lay mine down. I'm a big girl, I can handle myself. But if I get lonely, I'ma need your help. Pay attention to me, I don't talk for my health. I want you on my team, so does everybody else. Baby, we can keep it on the low. Let your guards down, ain't nobody got it on. If you were the girl, I know a place we can go. What kind of girl do you take me for? Miss you.